do YouTube. Sentido norte aqui, galera. Montes Claros. Os caras estão com o almoço, né? Espantar o sono. Se gostar do vídeo aí do Marconi, quiser se inscrever no canal aí, é só apertar um botãozinho vermelho embaixo aí, inscreva-se. Aqui eu tô em São José da Lagoa, vou sentido norte aqui, KM660, buscar o pessoal com almoço. Bacana, galera, tranquila. Vai passando por aqui, para. Tem um restaurante aqui do lado esquerdo, lado direito, né? Os carreteiros vão parar para almoçar. Vou passar perto dele agora. Aí, ó, essa construção amarela aqui, ó. Almoço é nota 10 aí, almoço muito bom, comida caseira. Tem as padarias do lado esquerdo, você pode estacionar aqui do lado direito, trancar seu carro e ir lá e tomar um café de manhã, né? Se você estiver passando por aqui. Padaria muito boa. Eu tomo café lá também. Eu de rumo a rumo aqui com o restaurante. Restaurante de um lado, padaria do outro. E mais pra frente um pouquinho tem um supermercado. Se você quiser levar uma água aí geladinha pra beber no caminho, quiser um biscoitinho, uma batata frita pra comer no caminho aí, fica à vontade aí, viu, galera. A beira da pista aqui é tranquilo. Pensar, Marconi, mas você sempre mostra os mesmos lugares, mas nem sempre, galera, nem sempre eu mostro o mesmo lugar, não. É, a área que eu trabalho é essa, né? Se eu tivesse de moto, tivesse tempo para gravar diferente, claro que eu ia gravar. Vou mostrar outros trechos para vocês aí. Eu ia gravar muito vídeo, muitos vídeos por dia aí, né? Mas a questão é que eu tô trabalhando, então não dá pra viver de um YouTube, né? Meu canal é monetizado, mas por enquanto não dá pra viver de YouTube. Poderia fazer vídeo mais melhor, né? Vídeo mais apurado, com tempo, com a edição. Poderia fazer. Só que por enquanto não dá pra viver de YouTube, né, galera? Tem que ir gravando no meio do caminho pra fazer vídeo. Ali.
pessoal do Sorocaba. Os meninos carregam, os caminhões tá aí não? Os meninos carregam caminhão? Os meninos carregam caminhão, tá aí não? Os meninos carregam caminhão d'água? É. Tá aí não? Não, não. Tá não? Aí os caras não avisam a gente pra onde é que vai, depois até sem almoço.
Será que ele já foi? Ah, ele deve ter ido no local. Ah, tá. Beleza, obrigado. Complicado, cara. Aí você vai buscar o pessoal para almoçar aí, né? Sai do lugar, não avisa nada. Aí a gente fica procurando. Passando na subbase, é. Quer dizer, na base, né? Já que eu troco as paradas aí. É base. Os caminhões de base, é.
cara tá me empurrando. Essa, Maria do céu! Você tá doido? É isso, velho? Tira isso! Meu Deus, Rafael,